Galera, mesmo no asfalto esse barulho persiste, ó, como se fosse a porta batendo, ó. Fica ó. Olha aí, tá vendo? Fala galera, beleza? Bem-vindos ao canal. Galera, no vídeo de hoje eu vou ajudar vocês a resolver um problema de um barulho nessa porta aqui do passageiro, né? Do Uno 2011, 12 quadradinho ainda, né? Eu demorei 3 semanas para descobrir esse defeito, porque parece que tá dentro da porta, parece que é o vidro que tá balançando dessa porta aqui, né? Você pode ver que é nítido que parece que tem um vidro balançando. Eu procurei diversas vezes, mas não consegui encontrar. Você vai ficar surpreso quando você vê onde é que é esse barulho. Não tem nada a ver aonde ele reflete cá em cima, ó. Vou andar aqui para vocês verem o barulho que ele faz. Vamos lá. Olha aí, pessoal. Tá vendo? É esse barulho aí que fica, ó. Ó. Parece que tem um vidro solto, parece que a porta tá batendo, mas não é. Eu vou mostrar pra vocês. Pessoal, o barulho fica por aqui assim, ó. Parece muito o que é aqui dentro. Eu já abri isso aqui 4, 5 vezes tentando ver o que era isso aqui. Inclusive eu achava que era esse vidro aqui que ficava com esse barulho aqui, ó. Mas não é o vidro, não tem nada a ver. Procurei aqui por detrás também se tinha alguma coisa, não tinha. Achei até que era isso aqui, ó. Mas não é, galera. E parece muito o que é aqui dentro, né? Então, quando a gente anda, ó, o barulho é aqui dentro, aqui, ó. Dentro dessa porta aqui. Eu cheguei até a achar, pessoal, que era essa porta aqui, né? Mas não é isso aqui da porta, ó. Aqui embaixo tem um cabo aqui. Eu não sei que cabo é esse aqui, ó. Mas você pode ver que é o mesmo barulho que faz lá em cima, ó. Então o que é que eu fiz, galera? Eu amarrei isso aqui, ó. Você vai amarrar esse cabo aqui, prender ele, ó. Que é ele que tá fazendo esse barulho. Esse tá. É um barulho insuportável, você acha que é dentro da porta. Então esse cabo aqui, não sei qual cabo que é esse aqui. Se é de freio ou é de freio de mão, não sei. Eu sei que é um cabo que fica, ó. Olha lá, pessoal, se você não tiver o suporte necessário, né? Você pode estar amarrando aqui com uma borracha, ó. Amarrei aqui com uma borracha bem firme. Bem firme, ó lá, amarrei. Pra ele não chacoalhar, ó como já ficou, ó. Tá vendo? Não vai mais chacoalhar. Vamos ver agora. Pronto, galera, aqui a gente tá no paralelo, né? E a gente já vê que já diminuiu bastante aquele barulho. Ficava Esse aí é o barulho do amortecedor que tá meio batendo, mas não tem nada a ver com aquele barulho da porta que ficava, né? Não tem nada a ver. Vamos ver no asfalto. Pronto, galera, a gente já tá aqui no asfalto. Ó, não tem mais barulho no asfalto, tá vendo? Aquele barulho que tinha, não tem mais. Espera aí que o trânsito parou um pouco aqui. Vamos esperar um pouco pra gente prosseguir. Vamos seguir, galera. Então, galera, esse vídeo eu tive que fazer, eu tive que pesquisar várias vezes. Não encontrei, de fato, o que solucionava o meu problema. Foi eu fuçando mesmo, eu consegui encontrar, tá? Pode já ter esse vídeo por aí, se não tiver, eu espero ter ajudado muita gente, tá? Deixa eu encostar o carro ali. Agora ficou mais silencioso, né? Bem melhor. Ficou bem melhor, bem mais silencioso. Não tem mais barulho nem no asfalto e nem no paralelo desse defeito que tinha, né? Deixa eu atravessar de novo o paralelo pra gente dar uma conferida de novo. Vamos agora, pô, asfalto. Olha aí, paralelo agora. Paralelo, ó. Não tá vendo? Top, galera, valeu.